Olá, viajantes do tempo! Eu sou Atila Simons e você está no 1 Minuto Nerd aqui no Portal da Holanda. Todos os sábados a partir das 10 horas. Falando sobre cultura pop, empreendedorismo, geek e tudo mais que o mundo nerd ama, porque é isso que a gente faz nos sábados aqui no Portal da Holanda. A gente tem um site maravilhoso falando sobre todas as notícias importantes, mas hoje é o nosso momento mais entretenimento, uma coisa mais leve, uma coisa mais light. Um abraço pro Paulo que ele está passando aqui. Agora, peraí, gente. Né? E para falar sobre empreendedorismo, a gente chamou ela, a moça que já tem um programa, um talk show, um videocast, um podcast, tudo junto, muito nerd. Ela diz que ela não é nerd, que ela não é geek, que ela não sabe de nada disso, mas vamos falar sobre empreendedorismo com ela, Giliana Chá. Bom dia, primeiramente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Quero agradecer o convite. É uma honra estar aqui no Minuto Nerd. Já acompanho o Átila há bastante tempo. Né? Já acompanho, então é uma honra estar aqui. É, poder dividir um pouco do meu conhecimento com quem acompanha o pessoal aqui no Portal da Holanda. Muito obrigado. Giliana, vamos começar pelo começo. Vamos. Que é o Fala Empreendedor. O que que o empreendedor precisa falar? O que que a gente precisa ser dito? Me conta um pouco sobre essa questão do programa, talk show, videocast, podcast, programa de rádio, enfim. O Fala Empreendedor, ele é um programa que nasceu ali... Como é que eu posso falar? Assim, não foi algo do qual eu planejei fazer. Apareceu uma oportunidade e eu resolvi abraçá-la, né? Porque é exatamente assim que funciona. Quando a gente começa a empreender, às vezes a gente nem tá disposto, né? Ah, nem pensei em fazer isso. Aí vocês vêm a oportunidade e você abraça. E hoje a gente recebe empreendedores e empresários toda semana para contar a sua história. Como é que começou, o que que fez diferença, quais foram as estratégias que eles usaram, né? Então hoje a gente recebe de todos os segmentos para poder compartilhar também com quem quer começar a empreender, com quem já empreende. É interessante que, né, Paula, sem dizer, olha, apareceu do mais profundo nada. Né? Do mais profundo nada a coisa aparece. E ontem eu assisti um filme, Donzela, que eu vou falar sobre isso depois. É, e assim, no começo do filme, apresenta ela fazendo trocentas coisas, assim, cortando madeira, subindo, descendo e tal. E aí depois ela se vê matando um dragão, foi uma coisa confusa. Só que assim, tem várias cenas que ela tem que estar preparada, subir aquela bendita montanha, fazer isso lá. E aí eu só me lembrei do a sorte acompanha os preparados. Exatamente. É isso que a gente tem que fazer no empreendedorismo, na vida, no universo e tudo mais? Exatamente, a gente tem que estar disposto. Quando você decide que você vai começar a empreender, se você não é aquela pessoa que tem um poder aquisitivo ótimo, que você já tá ali com tudo estruturado, você tem não que entender herdeiro, que... Vocês... É, exatamente. Se você não é herdeiro, você tem que entender que se você não fizer, não tem ninguém para fazer por ti. Você tem que levantar, vamos lá, vou planejar, vou organizar. Inclusive, essa semana que passou, eu estava participando do Empretec. Sim. E foi exatamente isso. Não posso falar muito, né? Porque é um segredo ali. Não. Mas é exatamente isso. Se você não se dispor a fazer, não vai acontecer. E por muitas vezes o empreendedor, ele acha que ele não precisa estudar, ele acha que ele pode ficar ali no lugar que ele tá e pronto. E não é assim que funciona. É, inclusive, para quem está acompanhando a gente, existem vários locais onde você consegue fazer cursos gratuitos, participar de workshop, de palestra e tantas outras coisas. E o mais importante, fazer o network, conhecer outras pessoas também. Vai ficar mais fácil. Conexões é o novo nome de network. Exatamente, né? Conexões. Eu acho que não, foi atualizado o nome. Foi, né? O update. Ah, não, fazer conexões. Tá bom, vamos acompanhar o nome que dá na mesma. Tá. Basicamente, né? Basicamente, é quase a mesma coisa. Mas isso é muito interessante. Quando a gente fala assim, o que eu quero trazer aqui é que assim, gente, empreender, o povo tem um desespero. Meu Deus, não é pra, não, eu não consigo, não é pra todo mundo, só porque eu moro ali, só porque eu faço isso. Ah, não tenho estudo, não tenho uma coisa. E assim, gente, vamos lá, se a gente para aí, presta atenção um pouquinho melhor, empreender é acordar de manhã e vamos viver a vida e vamos enfrentar o dia. Exatamente. Não é isso?
Exatamente, é fazer isso com planejamento, né? Você entender o que você quer, aonde você quer, onde você o que você quer alcançar. Eu não faço nem roteiro desse programa, tô aqui há 5 anos. Ai, não. Mas é exatamente isso, para poder você conseguir alcançar suas metas, né? Eu admito que quando eu comecei a empreender não foi dessa forma, era assim, vamos lá, um dia de cada vez. Só que chega um ponto do qual você começa a conviver com outras pessoas que são pessoas de sucesso, que estão crescendo, que você vê, essas pessoas elas não fazem as coisas, ah, eu vou fazer isso aqui hoje, não. Eles param, analisam, fazem um planejamento, ah, o meu negócio já está andando, então daqui para frente eu vou fazer de outra forma. Que é exatamente o que a gente traz dentro do programa do Fala Empreendedor, essas pessoas falando isso. É o lance dos três horizontes, né? Que eu... Tá vendo? Eu descobri um dia desse. Fazendo o quê? Procurando coisa. Se eu vou aprender um pouco mais aqui, que já faz tempo que eu não faço curso nenhum, né? Agradecimento à EBAC, né? Que eu ganhei o meu curso de gerenciamento de eventos e marketing. Muito obrigada, EBAC. É, e também a gente, eu vou falar logo aqui, né, Paula, a gente vai sortear 2 bolsas de cursos integrais da EBAC. O Paulo, você não vai poder participar, mas é a vida. Mas é muito isso, né, é, a questão do planejamento em si. A gente sabe que com a constância um dia a gente chega lá, tranquilo. Mas como é que a gente... Cara, como é dar esse primeiro passo? Tudo... É, eu não tô sabendo me explicar. É porque eu sou TDAH, gente. Aí todo mundo fala assim, planeja! Aí eu planejo. Meu Deus, se vai executar é outra coisa. Olha, eu vou falar, vou confessar algo pra você. Eu sempre fui aquela pessoa que planeja tudo, absolutamente tudo, e chega na hora de fazer, eu não encaixo, o meu planejamento não encaixa na minha vida. É tipo isso. É, porque assim, quando a gente vai fazer um planejamento, faz o quê? Ah, eu vou colocar milhares de coisas que eu tenho pra fazer na semana, só que eu preciso dormir, eu preciso estar com a minha família, né, eu preciso me alimentar, eu preciso malhar, eu preciso fazer várias outras coisas, e acaba que você não inclui isso. Pra quem tá começando a empreender, se eu estivesse começando agora, o que que eu diria? Ver o que você quer, ah, eu quero vender tal coisa, alguma coisa. Todo mundo que empreende tem que saber de vendas. Então já é um ponto X para você aprender a vender. Eu sempre disse, a minha vida toda, eu sempre falei antes de começar a empreender que eu não sou para vendas. Ah, eu não sei vender. Não existe essa possibilidade para quem empreende, gente. Você tem que chegar e tá falando do que você faz. É claro que você não vai ser inconveniente em todo lugar. Você... Não, mas sentei aqui contigo, vi que eu posso... Alguma coisa que tu tá fazendo, chama o que eu trabalho, eu falei, já vou explicar. Então assim, começar a estudar, ah, eu quero vender camisas, um exemplo, vai, vou começar a vender camisas. Então você vai começar a pesquisar, vai começar a ver quais são as pessoas que você tem próximo de você, porque quando a gente começa a empreender, pra que a gente vende primeiro as pessoas que estão próximo da gente, abre uma rede social, né, abre um Instagram, que hoje você não precisa pagar por isso. Né, pagar, tem muita gente que começa a empreender, ah, mas eu já quero vou abrir fazer uma um loja, site. Não sei o quê. Meu isso. Deus, nem gente, sei isso fazer um site. Calma. Não, eu até sei, mas gente, é um dinheiro, é muito tempo, ou então se você quiser economizar tempo, é lógico, você vai atrás de um profissional e paga, mas gente, você tem que pegar esse seu dinheiro inicial, que às vezes ele nem existe. Ah, não, às vezes é zero, né? Você tem R$0 e aí você quer fazer dinheiro. Seu investimento inicial em reais é igual a zero. Dinheiro não temos. Não temos, não trabalhamos com isso. Não trabalhamos com isso ainda. Né? Mas a gente consegue fazer ainda assim. Uma meta, não sei se é exatamente uma meta, mas uns anos atrás, olha, eu falei certo, uns anos atrás, dizia-se que existia uma pesquisa que dizia assim que a loja, empreendimento, empreendedorismo, etc., demorava mais ou menos uns 3 anos para isso. Que houvesse um retorno que você visse. Ainda está assim? É, exatamente. Existe uma alguma média, né? Coisa que a gente pode acelerar para não. É uma média, né, do tempo de quando você abre um negócio. Só que hoje a gente tem uma facilidade muito grande. Nós temos o YouTube, nós temos aqui o Portal da Holanda com várias informações para quem empreende, para quem começa a empreender. Imagina, o seu público é um público geek. Ah, o pessoal, eu quero começar a vender canecas. Vai pesquisar, né? Hoje a gente tem a facilidade, a gente não precisa mais ir em algum lugar para pesquisar o que a gente quer. A gente manda um WhatsApp, né? Já fica mais fácil. Então estabelece ali o que você quer fazer. Ah, eu quero vender camisa e quero vender caneca. Então eu vou colocar ali qual é o público que eu tenho próximo de mim, para quem eu vou conseguir vender. Também que você não pode também escolher algo, ah, eu vou vender de uma banda que só tu conhece. Ninguém vai comprar de ti, né, gente? Vamos ser,
né? Vamos ser real. Inclusive hoje eu tava vendo uma matéria falando, não sei se você viu, sobre aquela livraria, Castorino é o nome da livraria, que é aquela livraria lá no Espírito Santo, que eles abriram o depósito deles com várias coisas antigas, liberaram no TikTok e estão vendendo, já faz um tempo, desde o ano passado, estão vendendo horrores, assim, estão vendendo muito, faturando em um dia o que eles faturavam em todas as lojas. Por quê? Porque a lembrança, a nostalgia, isso, a o nostalgia gatilho vende mental, demais, né? Então assim, eu quero começar a vender camisas, o que que era da minha época que eu posso vender para quem tá próximo de mim? Entendeu? Não é você pegar algo aleatório e vou vender, não. Pensa no que tu pode. Comigo não dá certo, gente. Eu sou de outra geração, todo mundo acha que eu sou bem mais nova. Eu fico muito feliz, hein, Paulo? Mas ao mesmo tempo eu fico olhando assim, gente, como é que vocês não sabem sobre isso? Aí eu, acho que vocês não tinham nascido. Mas é muito isso também, né? A questão do público-alvo, que é diferente da persona. A questão do público-alvo e da persona. Existe uma porcentagem, tipo, cara, eu amo muito esse negócio e aí eu vou trabalhar em cima disso. E também tem aquela parte de, olha, essa é a trend, essa é a modinha, tudo bem, vamos trabalhar com isso daqui porque é isso aqui que tá bombando ou isso aqui que vai bombar. A questão da nostalgia com... Da nostalgia e do amor. Integrar, né? O que você pode agregar. Por exemplo, você pode começar com a nostalgia, mas daqui a um tempo você coloca o que você gosta. Só que tem que entender que tem que vender. Não adianta tu querer vender o que tu ama e não sair nada. Né? Aí o teu dinheiro vai ficar parado, tu não vai conseguir ter um fluxo, a não ser que você... Ah, não, eu tenho uma outra renda, eu consigo empreender, mas eu tenho uma outra renda. E aí eu posso insistir nisso daqui até 3 anos, que é a média que a gente tem ali. Né? Mas o ideal é que você seja justo com o que você vai fazer. Não tem como, eu vou sonhar aqui que eu vou vender tal coisa e no dia que sair... Poxa, você tá com muito dinheiro sobrando, né, pra poder deixar assim, deve estar com dinheiro sobrando. Mas o ideal é que você faça um planejamento de mercado, ver o que as pessoas estão gostando. É caneca, beleza, então o que tem mais saída? Dá uma olhada na concorrência, no que as pessoas estão vendendo, ver as opções que você pode vender mais em conta. E daí começar a estudar para abrir um negócio. É o famoso 80-20, né? Que ainda tá valendo. 80-20 é o seguinte, que você gasta 80% do seu tempo, da sua vida, universo e tudo mais, em algo que é fixo, que você sabe que já tá ali, tipo, se você tem um emprego de 8 a 18, você gasta o seu tempo e tudo com ele, e só os 20% você vai lá e empreende, né? Tem muita gente que não faz isso e por isso que quebra antes dos 3 anos, né? Uhum. Mas alguma dica, assim, muito imediata, ou então eu tive uma ideia. Vamos ter uma ideia sensacional agora, Paulo. Vamos ter uma ideia sensacional agora, vamos lá. Vamos expandir este programa do Minuto Nerd e colocar, matérias externas. Hã? Essa é a ideia, pronto, essa é a ideia. Como é que a gente faz? O que que a gente precisa? A ideia já existe, ela está aqui, ela está na mesa, foi ao vivo. Quais seriam os próximos passos? Planejamento, quem é que faria essa segunda, terceira opção? O que você poderia, a princípio, é verificar o que você já tem, né? Para você não precisar investir, eu já tenho um telefone bom, eu tenho um microfone, e verificar quais são os materiais que você já tem, para você não investir. Isso serve para qualquer negócio, qualquer pessoa que vai abrir um negócio, a pessoa já pensa, eu vou comprar móvel, vou comprar... Não, o que que tu tem agora? Dá uma olhada nas tuas coisas aí, dá uma olhada no guarda-roupa, dá para te vender alguma coisa para te ter o capital e não precisar tirar do teu bolso? Então a gente já começa por aí. Exato. Se não somos herdeiros, a gente começa assim, né? A gente vai ali na realidade mesmo. Então, tem uma televisão, alguma coisa ali que nem liga. Tu não tá nem ligando mais, né? Então, assim, então tu já vai vendo ali o que tu precisa e em cima disso tu começa a ver o que que você pode, o que que tá na tua realidade
para você começar a fazer essas externas. Ah, eu consigo ir no local mais próximo. Onde é que você mora? Então você vai ver próximo ali onde você tá, para você não ter o custo do Uber, alimentação. Tem algum amigo aí que tá começando nessa área e pode te ajudar? Então a gente já vai lá com um amigo e fala: olha, fulano, não tenho dinheiro, mas tenho vontade e tenho visibilidade para você. E aí, exatamente. Daí você começa. É isso que eu queria que ela dissesse. A gente começa com as armas que tem, gente. Exatamente. Tá? Não, a gente não precisa de, meu Deus, eu preciso de um uniforme para minha... Gente, não, cara. Então, se você primeiro conseguir uma loja, né? Olha que legal, cara. Você conseguiu uma loja. É uma loja física, né? Por quê? Porque até pra esse empreendedorismo menor, muito entre aspas, né? Pequenininho, como os nossos lojistas, expositores que estão na Feira das Cores. Isso, que estão indo, exatamente. Né? Vamos lá, essas pessoas, esses empreendedores, eles basicamente fazem em casa, artesanal, com miçangas e tudo, e então levam a sua produção para esses eventos, né? Tem loja física? É o quarto, gente. É um pedaço da sala, às né? Às vezes não tem mesmo. Não, não, não tem, porque é assim que a gente começa, né? Se a gente não é herdeiro, se a gente não tem um capital ali guardado, né? Consciência de que a gente começa devagar mesmo, tá? Consistência. Exatamente. Planejamento. Organização, né? Paciência, muita Olha, tá paciência. Vendo, Paula? Por isso que eu tô desse jeito. Paciência. Ela quer que eu planeje, entendeu? Ela quer que eu cumpra o planejamento. Tá. Essa, muita coisa. É muita coisa, mas é possível. Com certeza, é possível. Tanto que nós temos tantos empresários, empreendedores aí de sucesso, porque são pessoas que se dispõem, colocam ali, vou fazer, independente de como eu esteja, vou dar um jeito e vou fazer. São essas pessoas que se destacam. Perfeito. Diliana, muito obrigada pela sua participação. Obrigada. No próximo sábado estaremos de volta. Gente, eu vou anunciar. No próximo sábado estaremos de volta aqui falando sobre o dia de ler Tolkien. Sim, porque nós teremos esse evento maravilhoso ali na Livraria Leitura. E os nossos amigos do Toca Amazonas, que amam Tolkien, a gente vai falar sobre o evento de O Senhor dos Anéis, a Batalha de Rohirrim. Né, eu sou péssimo, mas eu boto a melhor de mim, que é o próximo anime do Senhor dos Anéis, do dia de lei Tolkien, tá bom? Até o próximo sábado, muito obrigado, Paulo, um beijo, Cláudio, tô morrendo de saudade de você, meu amor, a gente precisa fofocar e continue a nadar.